E aí galera, beleza? Aqui é o Arthur, sejam bem-vindos pessoal para mais um vídeo de Minecraft. E hoje estamos aqui galera para Survive the Burning. Significa sobreviver à queimação, tudo aqui vai queimar, pegar Ah, fogo tu e que vai tudo. pegar fogo aí, nós. E aí galera, nós da Monquês aí, a Monquês aqui galera, vamos trouxe ela porque vai que aproveita que ela pega fogo também, entendeu? Vai que aproveita assim. Eita caramba, meus antepassados. Por que esses tantos antepassados, mano? Ah, eles eram queimados na aldeia assim, né? Quando faziam uma bruxaria. Nossa, essa foi a piada, foi longe, hein? Foi longe, hein? Você buscou longe Ué. essa piada e ficou feio, hein? Treinei, Buscou treinei. longe. Bom, galera, no vídeo passado eu já gravei esse mapa já, uma parte dele pelo menos. Eu não lembro Eu não qual que eu lembro nem passei. onde é que a Eu gente também, foi. não lembro nenhum. Eu lembro que Vamos tá. a gente foi nesse aqui, eu acho. A gente já foi A nesse gente aqui. foi nesse aqui, nesse último. É, nesse aqui. Só esse que eu lembro. Mas tem outra coisa aqui atrás, a gente pode colher armaduras aqui, tá? Ó. Não. Sério? Eu vou ser o Nightcat. Vai ser o quê? Eu vou ser... Eita, eu botei na parede sem querer. Não, galera, é melhor a gente ser sem nada, amor. Vamos ser nós mesmo, tá? Por quê? Porque eu acredito em nós mesmos, entendeu? A gente não precisa de nada pra ser... Ah, não tô nem aí, eu vou ser o Nightcat. Ah, não, galera. Tá bom, bota a armadura aqui, senão eu vou ficar na desvantagem. É, por que você não queria ser nada? Sei lá, porque ia ser mais divertido sem nada. Ah, tem coisa no baú que tem que pegar também, ó. Ah, eu acho que tem muita coisa no baú. Não, é só pega um, tá? De cada. Tá bom. Por exemplo, só pega 16 de cada. Eu, no caso, vou pegar 32, porque tem dois lados e tal. Beleza, peguei. Monkeys, vão entrar nisso aqui do zumbi. Vem cá. Zumbi? Ok. Pra que serve eu esse peguei do negócio? Porquinho, foi. Eita, caramba, fez bosta. Boa, boa, boa. Fez bosta mesmo. Admite. Peguei de novo aqui. Nossa, tá estiloso, a gente tá de Obrigado. Óculos escuro. Ah, estiloso, né? Estilo sempre foi minha, né? A gente já foi no panda, a gente já foi no panda. Não, no panda não, aqui. Zumbi Villager, ok, vamos lá. Zumbi Villager, tô indo aí. Não fui. Fui agora, meu Deus, a gente tá onde? Olha ali. Caramba, galera, é um zumbi comendo um villager. Um villager. Virando um villager, vamos. Meu Deus, começou. Ok, vai começar. Ah, caí! Ganhei? Interrogação. Ganhou não, tá tudo bem aqui. Já ganhei, já ia perguntar aqui já, né? Já ganhei. Não. Sob controle, tá? Já ganhei, sabe, galera, porque acontece, ela né? Ela vai cair do céu, hein? Sério? Ô, Monkeys é muito inteligente. Eu não sei, galera. Podia vir de baixo. Quem foi Albertinho Einstein? Quem foi Albertinho Einstein, perto da Monkeys? Ela podia vir de baixo. Olha lá, vem do chão e eu ri tanto. Eu acho que eu chorei. É, mas se ele começar um batendo no outro aqui, o que vai acontecer, hein? Shopping. Após, corra! Vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Beita aqui. Eita, eita, ela começou, ficou brava. Ficou brava. Eu ganhei. Não, porque eu tô voltando. Ô louco, ela nunca desiste. Eu sempre voltarei, entendeu? Lá vem ela. Ah não, maldita, botou lava em mim. Meta, pega aquela lava. Ela caiu na lava dela. Como é que uma pessoa joga lava em si mesmo? Vai subir, não. Pois não vou? Não vai, não. Tapei água ainda. Já não me faço destacar pra essa lava. Tapei água ainda. Vai tacar ainda a lava. Já tá bem, eu posso fazer tá uma... Tá pegando lava aqui ao redor, meu Deus. Caraca, olha pra cima. Fica aí. O que eu faço, galera? Fica aí, Jampinho. Fica tu aí. Fica tu aí. Água! Água, não tem como não, esse é o fim. Tô salvo. Eu ganhei um botão, por quê? Tô salvo. Ah, tem um botão ali, será que eu consigo colocar aquele botão ali em cima? Um command block, porque se tem um command block, se apertar esse botão. Eu vou salvar minha vida. Eu tô salvando minha vida. Ah, não, tô caindo morte. Mas tô salvando minha vida. Galera, eu tô vivo ainda. Água é uma manhã. Galera, eu tô no meio aqui ainda. Meu Deus, eu caí na lava porque eu sou burro. Eu tô viva ainda. Tô vendo. Eu quero mais, não. Aí trollou, né? Droga. Pra quem não sabe, galera, essa armadura de porco dá resistência ao fogo. Sério? Sério, só que é limitado, né? Quer dizer o quê? Que uma hora eu ia morrer, mas, por exemplo, eu sobrevivi, né? Droga. Vamos ver, galera, como ficou aqui o nosso amigão Zumbi Village no final dessa história aqui. É, nada, né? Não sobrou nada. TPM1, vê o que sobrou dele. Eu não sei nem o que. Eu tô indo. Game Mode. Ah, não. Sobrou dele aí. Sobrou bem, né? Já tinha. Isso aqui é uma piscina de lava. O que você tá falando? É, não sobrou muita coisa, não, galera. Coitado. Peraí, aqui, ó. Tem aqui, ó. O quê? Aqui, ó. Tá aqui o villager. Ah, nossa, ele vai me dar TPM. Deixa eu dar barra aqui logo, voltar pro lobo.
Já previ a piada, já senti a piada vindo, sabia? Eu senti a piada vindo. Bem, galera, matamos o village. A gente já foi no Pandemo? Já foi, não foi? Eu não sei, eu não lembro. A gente tem como saber, sabe como? Entrando, porque a gente vai ver se já entrou ou não. Hã? Olha aí, fica a dica. Beleza, vamos aqui olhar no... Isso já foi, quando a gente já foi. Então vamos nesse creep aqui, Zão. Vamos lá, também. No creeperzão, depois vai no nele. Tá, vai, entrei. Então, não vem no creeper, não. Não, meu Deus. É, no creeper a gente já foi no vídeo passado. Vamos no Enderman. No Enderman. No Enderman a gente... Ai, não foi, olha aí. Um Enderman carregando um Shuttler. Um casa Shuttler. Shuttler, sei lá. Sei lá o nome disso aqui. Opa! Oh, desce aí, vai pra cor aí. Assim, eu prefiro descer mesmo, que vai cair lava daí. Então fica aí mesmo. Eita, minha decisiva direta. Corte rápido. Ah, não. Já começou como? Não brinca com quem tem fogo, Jotinha. Não brinco quem tem fogo! Não brinco quem tem fogo! Descobri a estratégia, galera, pra acabar com a estratégia dela. Ainda nem isso funciona, hein? Cadê minha lava? Tapa a lava dela! Jamie Kill! Não brinco quem tem fogo, foi isso que ela disse. Já tinha rindo na cara do perigo. Oh, foi uma... Foi, não, na verdade eu ri da cara do perigo mesmo. E eu tive sorte porque eu peguei uma armadura boa, porque a armadura tem resistência ao fogo. Se não tivesse, tinha perdido. Olha que maldade. O que a gente faz? Tô assistindo Homem-Aranha. Vou quebrar esse quadro todo aqui, não tô nem aí. Tô assistindo Homem-Aranha. Galera, eu sobrevivi. Galera do céu, Jotinha nunca vai chegar aqui. Jota tá bem... Ai, meu Deus! Ah, tô vendo ela, tá. Eu nunca vou chegar aqui. É, espero que aí pegue lá o fogo primeiro, né? Meu Deus, aqui tá pegando muito fogo. Meu Deus, socorro. Eu tô sob controle. Tá, galera, aqui eu tô seguro. Aqui eu tô seguro também. Tá tudo bem. Aqui não tá tudo bem, galera. Vem pegar fogo aqui. Aqui tá tudo bem. Eu só tenho que sobreviver por uns segundos, galera. Aqui tá tudo bem. Como que você tá me vendo, manequim? Eu não consigo saber. Eu tô sobrevivendo aqui. Só tô sentindo. Eu ganhei uma escada. Vou botar... Já sei uma escada. Se eu botar a escada aqui, ela não vai cair em mim. Vai pegar que isso funcione, por favor. Meu Deus, a lava tá vindo. Socorro, socorro. Ai, ai, ai. Acho que se eu ficar aqui vai ficar tudo bem. Não vai, não. Ai, eu peguei fogo. Se eu ficar aqui vai ficar tudo bem. Se eu ficar aqui, eu tô no meio, eu tô no meio. Não tô, tá tudo bem, não. Tá tudo bem, não. Agora vem. Meu Deus, galera, onde eu tô? Quem sobrevive mais ao fogo é você, Jotinha. E aí, mano, estou numa decisão aqui. Eu não peguei fogo ainda, não, mano. Tô preso no meio dos dois conseguir. Já vou perder. TP em mim, onde eu fiquei? Dá TP em mim, onde eu fiquei? Rápido, rápido que eu vou morrer. Onde eu fiquei? Você viu? Fiquei no meio da lava. Ah, agora eu morri. Pera, eu tô em cima de um fio aqui ainda. Meu Deus do céu, como assim? Caramba, eu sou muito mito, meu Deus do céu. Como não? JVN Cal, galera, dá pra mim não. Joga demais esse jogo. Falta qual? Um que a gente foi? Perdi duas vezes aqui, hein? O Creeper já foi, falta qual? A galinha a gente não foi. Eu gosto de trocar minha armadura aqui, galera. Deixa eu trocar outro personagem, porque minha armadura tá quebrando já. Não tem mais nada. A minha quebrou já, agora que eu vi. The Fire Ember. Só se atentar. Deixa eu ver aqui. Vou falar, pegar um pack só. Ela pegando ali, ó. Olha como eu tô trocando ali as coisas. Não, tô só... Sai. Esse é meu. Eu vou ser o quê, galera? Eu não sei com você. Ah. Pá! Genial. Ó, oh, galera, sabe o que eles me... Ó, oh, vou usar esse aqui. O que você virou? Boa sorte aí, um. Isso vai dar ruim. Boa sorte aí, um. Isso vai dar ruim. Nunca deu bom, né? É verdade, nunca deu bom, né? A gente vem qual? Vem qual? Vai nesse aqui no... No qual? Não tô em dúvida, não sei. Vou na vaca aqui, na vaca aqui. Vocês querem não foi nessa vaca? Cadê? Essa vaca... É, não foi nessa vaca nem brincando. Cheguei. Olha a vaca ali. Olha a moqueta ali. Começou. Começou, hein? Começou, vai! Nananã. Eu não fez isso, já tem. Olha, acabando com o mapa. Começou agora. Perdi. Ganhei! Ganhei! Oh, se não foi sorte. Se não for fazer o que foi não, galera. Não sei não, não sei não. Vou nem diminuir a vitória da Mukiz aí. Bicho não ganhou nada. 2x1, galera. Infelizmente aí é a Mukiz aí, né? O que importa?
É o importante. Ok. Faz muito sentido aí. Mas, galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa o seu like aí embaixo. Comece pro canal. Canal Mookie está na descrição desse vídeo. Se for acessar o nome do canal da Mookie é... Case. Isso aí. Então é isso, amigos. Lembra do teu canal secundário. Você pode se inscrever ou começar a postar vídeos lá. Então se liguem, galera. Beijos e até. Mais. Fui.